E aí, meus bidos acólitos, e aí, meus bidos Sith. Bom, galera, hoje estou aqui para reagir. Ah, é verdade, eu ia parar com isso, né? Verdade, eu ia parar com isso. Mano, que é esse bicho, mano? Não dá pra saber se é um macaco, é um alien. Não, é um alien, né? Close your eyes. Your eyes can see. We must not trust them. Tell me what comes into your mind. Life. Balance. I see fire. Ô, louco! A Trinity, a Trinity! Someone is killing Jedi. It doesn't make sense. What happened? I sensed the darkness. This isn't about good or bad. Caraca, mano. This is about power and who is allowed to use it. What is that? Caraca, mano, que da hora! Um sabre amarelo. A Disney usa isso muito bem, né? Essa parada do sabre fazer o Disney Plus, o barulhinho, é simplesmente perfeito. E aí, meus bidos acólitos, e aí, meus bidos Sith. Bom, galera, exatamente, esse é o React, já foi, né, no caso, do trailer de The Acolyte, a nova série aí da Disney Plus com Star Wars, que está prometendo se passar na época da Alta República, ou seja, bem antes dos acontecimentos de A Ameaça Fantasma, O Ataque dos Clones e A Vingança do Sith, ou seja, antes da história do Anakin Skywalker, o que é muito bom. Finalmente a gente está saindo dessa área, sabe, dessa parte do universo em que a gente já tá tão acostumado a ver, a gente já tá cansado de ver, sinceramente, né, esse mundo Skywalker. A gente quer ver algo diferente, a gente quer ver algo, foi uma outra galáxia. Existem tantos tempos, né, diferentes nesse universo que você pode expandir, que você pode explorar. Então é muito legal eles estarem trazendo isso, trazendo algo novo. Eu espero de verdade que não tenha nenhuma referenciazinha, tipo, sei lá, Palpatine, sabe, é o pai e o vô do Palpatine. Não quero, eu quero, pô, volta no tempo mesmo e mostra como é que era antes, sabe? Antes do Sith surgirem, ou como é que foi quando os Sith surgiram, sabe? Quando eles ganharam espaço, por assim dizer. Se bem que ali na época do Skywalker, era meio que isso, né? O próprio Maul é um exemplo de um Sith que eles não estavam esperando, tipo, tá voltando essa parada e do nada ganha muita força. Mas eu acho que aqui pode ser ainda mais interessante, porque de acordo com o que eu lembro da sinopse de The Acolyte, a ideia da série é que a gente vai acompanhar uma investigação de mortes que estão acontecendo através de um Sith, não é? Ou é da Alta República? Acho que é da Alta República, né? Não faz sentido. Não, mas faz sentido. Porque eu lembro, porque o que eu gostei muito foi o pôster desse trailer, mano. O pôster desse trailer tá lindo, tá absurdo de bonito, né? Que tá o sabre e o que seria a luminosidade vermelha tá um sangue. Então traz essa sensação bem pesada, bem dark de Star Wars, né? Só que tipo assim, pô, dessa vez com sabres, não vai ser tipo um dark, tipo Endor, que é mais pé no chão e que você acompanha mais o lado político da coisa. Aqui você tá acompanhando a parada envolvendo, né, os sabres de luz. Então é exatamente uma coisa nova chegando para os Jedi. E eu gostei muito porque, assim, eu... Ah, é que tá guardado na caixa, não vou conseguir pegar. Mas eu li alguns quadrinhos que se passam na Alta República. Então foi muito legal ver os personagens com uma roupinha que é exatamente essa coisa do marrom com algo amarelado. Então algo mais é um equilíbrio, né, de escuro e claro ao mesmo tempo. E os sabres são normalmente bem equilibrados, né? Tipo assim, por exemplo, quando você...
você ter a saga do Skywalker. O sabre que você mais vê é o azul. Você tem um ou outro ali que é diferente, tipo o do Samuel Jackson, tá ligado? Que é roxo, do nada. Aqui é legal porque nos quadrinhos é exatamente isso. É tipo assim, vários Jedi, então tipo assim, Alta República, ou seja, é a época que os Jedi estavam em dominância, que estavam, né, no seu maior número. E você tem lá vários sabres, amarelo, verde e azul. E o amarelo, nos cinemas, a gente só viu com a Rey Skywalker, no último filme lá da Ascensão Skywalker. Eu sei que doeu em vocês falar Rey Skywalker, mas caguei, é como eu lembro. E, enfim, eu achei muito legal isso, sabe? Como eles trouxeram ali no final do trailer. E essa sensação de que tem alguma coisa acontecendo, mas a gente não sabe o quê. Então isso traz diversas possibilidades para serem exploradas dentro desse universo, né? Dessa época de Star Wars, o que eu acho muito, muito legal. Eu sei que tem um elenquinho a mais de famoso, mas aqui eles só mostraram a Trinity, né? Que seria do Matrix, ou até mesmo... Pô, por qual outro papel vocês poderiam conhecer ela, né, mano? Ela fez Jessica Jones, mas eu acho que não é tão famosa assim. Isso, caraca, mano. O elenco dessa série tem a Daphne Kan, que fez a X-23 no filme do Logan. E essa mina é sensacional. Muita gente conhece ela também pela série His Dark Materials, mas eu não vi essa série, então eu não posso opinar. De qualquer modo, é um elenco legal o dessa série, sabe? E o fato deles estarem levando pro passado, sabe? Pra contar uma época antiga de Star Wars, eu acho muito, muito bom, sério. Eu gostei muito de como esse teaser apresentou o seu universo, mas ao mesmo tempo não revelou muita coisa, sabe? Aqui, ó, a sinopse. Uma investigação sobre uma chocante onda de crimes coloca um respeitoso mestre Jedi, ou seja, beleza, é o cara ali que tava ensinando as crianças, né, no começo do trailer, contra uma perigosa guerreira de seu passado. Quem é essa guerreira? Deixa eu ver, tá? É que já tá um nome aqui. Eu não sei se é do... Eu acho que não é do Matrix, né? Não, é outra garota. Enfim, tá, não conheço essa garota. De qualquer modo, ela fez Mentes Sombrias, Jogos Vorazes. Nossa, sabe quem que é de Jogos Vorazes? Aquela menininha que morre. Sabe a menininha que morre no primeiro Jogos Vorazes? Que é a cena mais triste do primeiro filme? Com a Katniss. É ela, é aquela menininha. Cresceu, né? Obviamente. Mas enfim, é ela. Então, tipo assim, é interessante porque traz a sensação de, por exemplo, ser uma garota que talvez tenha sido Padawan e ela se virou para o lado sombrio e talvez esteja começando a matar Jedi. Então vira uma investigação para pegar essa garota. Pô, é uma coisa pessoal. Da hora, muito legal. E à medida que mais pistas surgem, eles viajam por um caminho sombrio onde forças sinistras se revelam que nem tudo é o que parece. Mano, beleza, né? Óbvio de sinopse, não revelar muitas coisas. Mas enfim, gente, achei muito da hora isso. E bora lá, né? Bora lá dar um gostinho de análise assim do trailer, do que ele tem para nós. Close your eyes. Primeiro, que delícia, né? Voltar para a época de Ordem Jedi, assim, antes de ser corrompida. Várias criancinhas que não vão ser mortas pelo Anakin. Isso daqui isso daqui já me chamou a atenção. Eu falei só, caraca, que visual bonito. Sabe uma série que parece bem cuidada? É essa. Me passou uma vibe meio Eternos, assim, sabe? Pô, achei legal. Pô, uma cor verde, roxo, sabe? Bem cultural, assim. Várias roupas diferentes. Um ambiente novo, sabe? Que a gente não viu. Tell me what comes into your mind. Olha lá, aí essa... Eu quero... Agora, quem é essa guerreira? Não sei, né? Mas ela tá indo atrás da Trinity. Life. Aqui é legal, né? Porque, ó, primeiro... Tipo assim... O ambiente, né, tipo assim, de vários seres diferentes, novamente, né, a gente tem uma exploração legal de maquiagem, assim, não lembro de ter visto seres desse jeito em outros filmes. E também, aqui, ó, a garotinha, que essa personagem vai receber mais destaque depois no trailer. Mas muito legal aqui, ó, essa mulher que parece uma Jedi verde, né, então é legal trazer essa sensação de, tipo assim, aliens, né, aliens que tem também a força. Você vê que o único diferentão ali nas crianças é o macaquinho. I see fire. Ah, não, tem um outro aqui, tem um amarelo. Tem um amarelo aqui, legal. Representatividade, por favor, né? Pros aliens. Fire. Ó, interessante, né? Uma das crianças, eu vejo a vida. Ou seja, ela vê o melhor da força, né? O lado mais espirituoso, legal. A outra já fala, eu vejo fogo, eu vejo destruição. A merda. E no que ela fala isso, aparece a Trinity, né? Ou seja, a Trinity tem cara de que vai causar problema. Porém, a Trinity é a que tá com a roupa de Alta República aqui, né? Então talvez quem esteja causando problema é com quem ela tá lutando.
Olha a roupa dela aqui, ó. Exatamente como eu falei do branco marrom. E muito esperto, né? Pô, você traz a mulher que fez Matrix, gente. Pô, o que a galera de Matrix teve que treinar de coreografia de luta para fazer ali de uma forma verossímil, sem ficar tendo corte ou usando dublê? É absurdo. Então você traz a pessoa e fala assim, ô, luta aí, vai, sem sabre, sem força primeiro. Só dá uns golpes muito loucos aí. Aí chamou aqui é pro fight. Da hora. Someone is killing Jedi. Olha lá, alguém está matando os Jedi. Mano, muito legal. Essa vibe de ter um serial killer dentro do universo Star Wars, que você tem que entender quem é que tá fazendo isso. É da hora, pô, da hora. Uma investigação policial assim. Olha, mano, olha isso daqui, mano. Que bagulho bem feito, mano. Olha que da hora. Tipo assim, a nuvem, obviamente, dá uma sensação de, tipo, como se fosse um outro caminho, né? Tipo assim, tem o antes deles e o depois da nuvem. Mas ao mesmo tempo traz uma sensação quase de Wakanda, sabe? Do Pantera Negra, de ter uma névoa que obscurece um ambiente, aí eles estão passando por essa névoa que vai encontrar um novo mundo que eles não conhecem. Obviamente essa cena. Desculpa. Obviamente essa cena se passa antes do que tava agora há pouco, né? Tipo assim, ó, você vê aqui, ó, eles andando pela mata, pela floresta. Ó, você vê para uns lugares mais escuros. Provavelmente é depois desse take aqui, ó, né? Deles terem andado, eles terem chegado no ambiente que eles vão começar a buscar. E é interessante porque é um terreno mais obscuro, né? Tipo assim, pô, floresta. Se o assassino tá aí, pô, ele tá na vantagem, né? Sendo um sozinho, ele pode pegar um por um, a menos que eles não se separem. Pô, aí olha esse Chewbacca aqui, né? Wookie, isso. Chewbacca é dose. É diferente do Yoda, que a gente não sabe o nome da raça. É, esse Chewbacca aqui, ó, bonitão, mano. Com um aspecto bem velho, né? Tipo assim, com uma parte branqueada, sabe? Olha, bonito, pô. Nossa, mano, tá lindo, né? Os efeitos de Star Wars é outro nível. Olha lá, aqui, ó. É dela que eu tava falando, ó. Que ela apareceu depois aqui, ó. Mano, muito legal. Isso nas da Alta República, sabe? Você sente que é um universo diferente mesmo. É um mundo diferente, né? Foram acontecimentos diferentes. Tipo quando a gente tem esses filmes que se passam na Grécia, né? Tipo assim, muitos tempos atrás, pô, era outra vibe, outro tipo de existência. Assim como daqui 300 anos, né? A gente vai ser meio que passado também. Eu acho muito legal aqui essa sensação, sabe? Das cortinas ali, uma homenagem à alta república, várias pessoas usando branco. Pô, traz essa sensação de uma era de luz. Até aqui, ó, nesse uniformezinho, ó, disso que eu tô falando, sabe? Tipo assim, pô, tem um amarelo aqui, ó, um laranja, sabe? É diferente esse uniforme aqui, a Trinity novamente, o Wookiee, legal, então o Wookiee faz parte dessa Ordem Jedi. Aqui tem uma vibe de Sith, né? Esses caras de preto aqui atrás. É, filho, atacar com uma faca alguém que tem a força é sacanagem, né? A pessoa tem que ser muito boa para não usar. Isso daqui achei muito bonito, tá? Me passou essa vibe de Pantera Negra, né? Culturalmente. Muito bonito o branco aqui, ó, desenhado. Você vê que tem umas bolinhas certinhas, assim. Quase forma uma linha, né? De tipo, de. Pô, não, é que. Tô pensando muito em Matrix, mas sabe aquela coisa de vários. Caraca, esqueci a palavra. Mas tipo assim, de vários. Sistema, sabe quando você vê o sistema do computador e hackeia e tem vários códigos? Isso, códigos, parece códigos, sabe? Tipo assim, diferença. Uma linha assim de energia que tá indo pra lá e pra cá. Muito bonito. E você vê que tem as pessoas se ajoelhando a ela, né? Então ela pode fazer parte de um ambiente que ela controla as coisas, meio tipo rei do crime, assim. Do qual a galera da Alta República vai estar investigando. E eu gosto disso, tá? Esse lance de não é sobre o bem ou o mal. Tipo. As coisas são cinzas aqui. Star Wars é isso, mano. É sobre isso. Olha, mano, isso aqui eu pirei. Isso aqui eu fiquei, uou, wow, porque, pô, olha que CGI de cinema isso daqui, mano. É absurdo. Essa nave aqui rastejando. Interessante isso, né? Isso é sobre poder e quem tem isso é sobre. E quem tem permissão para usá-lo, tá? Eu ia falar quem tem poder de novo. Não, não foi isso. Quem tem permissão de usá-lo, sabe? Tipo assim, pô, todos nós temos os midi-chlorians, mas quem tem o acesso a isso, sabe? E como é que você usa isso?
Então é uma investigação legal isso. E aqui dá a entender que pode ser já o assassino, né? Mas também acho que pode ser só um encontro de alguém importante pra trama. Pô, é legal, ó. Você vê naquele lugar da floresta ali da árvore, entendeu? O cara vai atacar. Ou a mulher. Dá a entender que é mulher, né? Pô, olha que da hora ver o sabre assim. Porque isso daqui é legal porque, tipo assim, mano, é um tipo de ataque que a gente viu muito pouco nos filmes, sabe? E, tipo, por que não usar? Você tem a força, você tem o sabre de luz, você tá com o sabre de luz. E... Eu lembro que no jogo do Jedi Fallen Order, isso é insanamente da hora. Que você pode ficar pegando o sabre e tacando, assim, batendo todo mundo e puxa de volta e você joga, sabe? Como se fosse um bumerangue. Então é muito legal essa cena aqui. E é legal que eles não revelam, né? Mas, gente, isso daqui é pica. Você vê um Sith, um cara com sabre vermelho versus. E é legal que acende cada um, né? Azul, amarelo, verde. Azul, amarelo, verde. Mano, olha isso daqui, que da hora. Olha isso que da hora, mano. Pô, isso daqui foi muito louco, para. Olha o tanto de sabre, mano. Por favor, uma coreografia decente aqui, né? Mas, mano, olha isso que legal. E você vê, todos eles estão, tipo, cercados por uma névoa. Tipo, eles estão lutando entre si. Ah, eles foram empurrados. Ou seja, é um Sith pica, né? É o Palpatine aí do passado. Gostei. Aí, ó. Da hora. Parece até o vermelho do Darth Vader. Mas, enfim, gente. Muito, muito legal. Ansioso. Com certeza trarei Giovanni e Breno para reagirem aqui no canal. Assim como eles estiveram em Mandalorian, como eles estiveram em Ahsoka. Star Wars tem que ter os dois, tá ligado? Então, enfim. Acho que vai ser muito divertido. É, ver essa série, ver isso, acompanhar esse universo, ver uma outra pegada de Star Wars sem ser Skywalker, sabe? Finalmente, precisamos de mais disso. Então, assim, eu digo isso assim, até principalmente pensando no Mandalorian. Mandalorian mostrou um pouquinho longe desse caminho, mas depois trouxe ali um Skywalker, trouxe ali uma conexão com Clone Wars. Então, tipo assim, é legal realmente ver um universo que, pô, não vai ter nada disso. Você pode assistir que você não vai ter uma referência sequer a um mundo que chegue próximo disso. Então, excelente, estou animado. E quero saber de vocês o que é que vocês acharam desse trailer, beleza? Então deixem nos comentários, não deixem de dar o like, de compartilhar para outras pessoas poderem conhecer o canal também. E enfim, aguardo vocês quando a série estrear para reagirmos e comentarmos juntos. Valeu, falou!